Olá, o meu Viva Bem está começando e o nosso tema de hoje é câncer de mama. Segundo as estatísticas mundiais, uma a cada 8 mulheres desenvolverá a doença. A prevenção, o diagnóstico e também o tratamento são alguns dos temas que nós vamos conversar com a nossa convidada, que eu chamo de ilustre, né? A doutora médica ginecologista Mayra Kaleff, que é presidente do Instituto da Mama do Rio Grande do Sul. Mayra, o número de mulheres com incidência de câncer de mama aqui no estado, em Porto Alegre, é significativo, né? É um dos mais altos da América Latina. E 5 mil novos casos no Rio Grande do Sul significa que o risco de ter a doença é muito alto. Por isso que a gente não fica muito preocupado com ter a doença. Nós podemos evitar de morrer da doença, mas talvez evitar de ter ainda não dá. Uhum, claro. Mas a gente sabe que com tantas pesquisas e campanhas também, sistemáticas, às vezes, de prevenção e diagnóstico da doença, ainda assim, muitas pessoas têm dúvidas. E nós vamos saber algumas delas, a partir de agora, no que foi gravado. O que é o câncer de mama e se tem cura? Eu gostaria de saber se os homens têm tendência de ter câncer de mama. A dúvida maior é como localizar o câncer de mama, né? Eu acho que as pessoas não sabem fazer o autoexame. Pois é, doutora. Olha, começa por uma pergunta: o que é o câncer de mama? Isso comprova o desconhecimento, e uma mulher que diz isso, né? O desconhecimento do que é essa doença. Continua a informação sendo a principal arma contra o câncer de mama. E nós não esgotamos nunca esse assunto, porque existem novidades chegando de tratamentos, de conhecimento da doença a todo tempo, mas o mais importante é que o câncer de mama, como outros cânceres, ele acontece com uma desregulação das células. As células bloqueiam. É como se... Isso é idêntico para qualquer mulher. Qualquer mulher e qualquer tipo de câncer. E não só mulher, depois a gente fala nisso. É, também foi o DNA, por isso que a gente costuma dizer que todo câncer é genético, não quer dizer hereditário. Ele é genético, perfeito. Porque ele acontece dentro dos genes das células. Essa desregulação faz com que as células se tornem imortais. A gente até gostaria de saber qual é o truque que existe das células de câncer para a imortalidade, porque é muito difícil a gente conseguir, às vezes, deter uma célula dessas. Ah, ok. Então, por isso não há cura até hoje. Não é uma cura total. A gente consegue, com agora tratamentos específicos para a mão, específicos para o cólon, para o intestino, fazer tratamentos que controlam a doença e até, se detectado precocemente, curam. Então, aquela senhora que fala como detectar, nós temos a mamografia como a nossa principal aliada. Exata, há muito tempo. A mamografia, e a mamografia tem que ser com muita qualidade, para conseguir detectar nódulos muito pequenos que ainda não chegam ao alcance da mão. Claro que o autoexame, e hoje nós preferimos chamar de autoconhecimento do corpo, porque não adianta, Isabel, ter uma mama de 1,5 kg e esperar que o autoexame, a palpação, vá detectar nódulos pequenos. Claro. Não adianta. E eles podem estar lá. Podem. Eles são silenciosos. Eles não têm... Qual é o sintoma disso para a pessoa detectar? Não sente nada. Então, assim, geralmente a paciente, às vezes, vem com uma preocupação porque ela tem dor. A dor pode até estar relacionado porque ele está muito grande, mas não esperem não a dor. Dói. Não esperem a dor, não esperem ter câncer na família. Hoje em dia, ser mulher e estar envelhecendo já significa risco para ter câncer de mama. E o homem também tem câncer de pois mama. Pois é, e o homem perguntou, e o homem tem? Homem também tem risco para ter câncer de mama. Claro que é menor. O risco do homem é muito maior para a próstata do que para a mama. Mas a cada 100 casos de diagnóstico em mulheres, um acontece em homem. Mas isso é alto, doutora? É
1% dos casos. É alto, né? Para o desconhecimento geral da população, que achava que o homem estava livre desse tipo de doença, se nós não. Fazemos uma conta aqui no Rio Grande do Sul, que neste ano serão 5 mil novos casos em mulheres, 50 vão ser em homens. E a desinformação é total a respeito disso. Uhum. Então, eu acho que é bem legal que esse cidadão pergunta sobre isso, porque ele já tem a preocupação e nós temos que divulgar esse conhecimento. E não tratado também as mesmas consequências das mulheres. Mesmas consequências, o mesmo tratamento e a gravidade às vezes é maior, porque ele chega muito mais tarde, até com feridas no bico da glândula, porque a gente não fala que homem tem mamas, a gente fala na glândula mamária. Glândula mamária, ok. Então ele tem um caroço atrás do bico, do mamilo, ele tem uma ferida no mamilo e aquilo vai passando desapercebido, tratando com pomadinhas e no final a gente chega com um diagnóstico já às vezes fora da mama, da glândula, em outros órgãos. Uhum. Então, tudo isso é uma questão agora de informação e eu acho que essas perguntas são muito esclarecedoras. Exatamente, mas a gente sabe que manter essa rotina periódica de visita aos médicos, a importância do diagnóstico inicial de câncer de mama, isso também é muito pontuado, né? Ele é curável ser detectado precocemente, né? Segundo uma pesquisa realizada, então, pelo Instituto Avon, data popular de 2012 das mulheres brasileiras, com 20% das entrevistadas consideram, então, que o diagnóstico de câncer é uma sentença de morte. Isto que assusta as mulheres e muitas vezes não procuram um médico com medo de que vão ser detectadas com câncer. Conhecer a história, então, da Maria Luísa, agora a Malu, a gente vai ver como um caso, e ela é muito emocionante, porque ela conta para nós todo o seu processo. Meu nome é Malu, eu vim de Pelotas, moro em Porto Alegre há 7 anos, e sempre, anualmente faço, sempre fazia meus exames, né, e consultava em Pelotas ainda, né? Conseguia com a minha médica de lá, até que consultei com uma médica conhecida, de uma prima, que me mandou direto para uma oncologista. Detectou um nódulo muito grande, apenas no exame de toque. Fui fazer os exames, recebi os diagnósticos, e ele me mandou já direto à oncologista quando eu recebi o diagnóstico de câncer maligno. A primeira pessoa que soube era uma amiga irmã muito querida minha, que estava comigo junto no dia do diagnóstico com a oncologista. E no dia 8 de setembro, aniversário da minha mãe. E eu tive que telefonar, né, e contar para minha mãe. Não foi um presente, né, muito, muito agradável. Mas a minha mãe eu procurei poupar, porque ela perdeu uma filha já de câncer. Dia 22 de setembro, no mesmo mês, eu já comecei a quimioterapia. A palavra para mim, a pior, se tu for me perguntar, de ouvir foi quimioterapia. E a gente tem uma ideia, né, horrível. Horrível da quimioterapia, justamente por não saber a fundo, por não ter informação. Eu tenho um filho de 27 anos que foi o meu apoio, embora em Pelotas, morando lá, né? Nos períodos da quimio, de 21 dias, ele vinha, ficava comigo, ficava aqueles primeiros dias e tinha que voltar em função da faculdade. Mas foi meu apoio. Na ausência dele, foi essa amiga, né, e esse primo que moram aqui. E é muito complicado. Mas se tu não tem um apoio psicológico junto com o tratamento, se tu não tem um apoio da família, se tu não tem um apoio dos amigos, a gente cai. O importante, detectou, não foge da consulta, não foge da tua médica, não prorroga, não adia os teus exames.
tem quem faça isso por medo de começar o tratamento. Quanto antes começar, melhor. Quanto antes detectar, melhor. Né? 95% dos casos que são detectados no início tem cura. E eu me pergunto, e no meu, que já estava avançado? A gente explica como também, né? Eu acredito em tantas outras coisas, não, claro que com a ajuda da medicina, mas como é que vai explicar? Eu tive que tirar toda a mama, eu fiz a mastectomia radical, não fiz a reconstrução ainda, vou fazer mais adiante. Mas como é que a gente explica tudo isso, né? A Malu tem mais fé. Eu não vejo muitas diferenças de antes para depois, porque eu sempre fui muito positiva, eu sempre fui muito otimista. Eu sou otimista de carteirinha, né? Eu não me entreguei para a doença. Doutora Mayra, a gente ouvindo esse depoimento, né, e a gente agradece a Maria Luísa, né, a Malu, se dispor a dar esse depoimento para a gente, mas no depoimento aparecem coisas fundamentais, por exemplo, ir buscar ajuda quando já só no toque já a médica viu o tamanho do problema, né? É por isso que nós precisamos fazer esses exames periódicos para que não chegue a esse ponto. Claro que a Malu é uma vitoriosa, né? Parabéns. E apareceram as vitoriosas ali, né? As companheiras dela, exato, né? Uhum. Mas parabéns, Malu, porque essa luta, essa tua persistência está te dando já o retorno de continuar a viver. Porque essa é a luta da Malu, né? Ela está mastectomizada, mutilada, não foi dada a oportunidade de fazer a reconstrução que deve fazer parte do tratamento imediato. Isso é uma batalha sua, né, doutora? Há muito tempo. É uma grande batalha. Uma grande batalha. Porque isso faz parte do tratamento e da cura. Porque a mulher se vê mutilada todos os dias, claro, não é fácil. E a gente busca, então... E ela tem direito já, por lei. Ela tem direito por lei dentro do SUS também. Então, assim, isso é um direito adquirido há muitos anos, mas às vezes por problema de falta de equipe, por problema de tempo no SUS, fica como se não fosse importante. É muito importante. Ela falou uma coisa muito... impressionante, que é a quimioterapia. Esse processo de começar o tratamento pela quimioterapia até é uma novidade dos últimos anos. Primeiro era a intervenção. Sempre era a cirurgia a primeira coisa. Tá. Mas hoje não obrigatoriamente e também não quer dizer que o caso esteja perdido, então vamos começar pela quimio. Ao contrário, a quimioterapia antes da cirurgia às vezes faz com que a gente entenda melhor os mecanismos do tumor e faça um teste em vivo, porque a quimioterapia está fazendo efeito e a gente vai acompanhando, se dá tudo certo, às vezes até faz desaparecer. Claro. E, claro, a cirurgia vem depois. Mas, no caso dela, talvez o tumor fosse muito grande, que mesmo assim ela teve que tirar a mama. Então, assim, o tamanho do caroço inicial ao diagnóstico vai influenciar no tamanho do tratamento e das sequelas. Por isso que a gente chama tanto a atenção, chegue cedo. E ela fala muito bem isso. Não prorrogue, vá buscar ajuda. E esse jeito positivo de ver a vida também influencia, né? Jeito positivo e também com companhia da família. Ah, claro. E de amigos. Claro. Isso faz parte desse processo tão difícil, claro, que a mulher não pode fazer sozinha. Exatamente. E chama atenção que a Malu tem 46 anos e ela vai ter que se cuidar por um longo tempo, ela tem que estar sempre atenta. É para sempre. É para sempre. Com ou sem diagnóstico de câncer, é tem que cuidar para sempre. Essa é a doutora Mayra, viu? Por isso que a gente é tão fã dela, né? Porque como ela é importante, daquelas mulheres que não pode faltar na nossa vida, doutora. Nós vamos a um pequeno intervalo e já voltamos. O nosso Viva Bem está de volta. A nossa conversa sobre câncer de mama continua
com a médica mastologista Mayra Kaleff, presidente do Instituto da Mama do Rio Grande do Sul. Mas antes, sempre é bom lembrar aos nossos contatos, eles são importantíssimos e nós vamos ter uma conexão direta com vocês. Envie a sua sugestão para o nosso e-mail, vivabem@tve.com.br. Entre em contato com a nossa produção pelo telefone 51 3230 1532. Compartilhe suas experiências no nosso Facebook, www.facebook.com/programa Viva Bem. Antes de continuar a nossa conversa com a doutora Mayra, nós vamos a mais algumas dúvidas dos nossos telespectadores. Quais são os tipos de alimentação em relação a quem já teve câncer de mama? Eu tenho a dúvida como a gente saber, assim, antes de ter, sabe? Qual é o primeiro sintoma que tu sente? O que é a primeira reação que tu... Como tu sente o começo do câncer de mama? Olha o desconhecimento. Ela tem dificuldade até de dizer, né, doutora? Assim, como é que sabe antes? Né? Ou seja, ela está falando de prevenção, né? Se formos decupar a fala dela, né? A última que falou, quer dizer assim, mas como é que eu sei quais são os sintomas? As mulheres estão perdidas, né, doutora, ainda? E com muito medo. Então, o medo é que interfere, né? O medo interfere como se bloqueasse, assim. Uhum. Eu não quero saber disso. Isso Exato. Não vai acontecer comigo. Uhum. E a gente sabe, nós estávamos falando aqui, que quanto mais idade, mais risco temos. E a gente conhece outros riscos. Então, respondendo já as duas perguntas, né? Alimentação. Claro que uma dieta balanceada pode evitar. Por que, que a gente está dizendo? Obesidade hoje é o principal risco conhecido de hábitos de vida. Uhum. Então, a gente por e assim, obesidade, então uma dieta muito rica em gordura, em fritura, isso não pode acontecer. Uhum. Abuso de álcool, não é aquele vinhozinho, aquela cervejinha, não, é abuso de álcool. Abuso de reposição hormonal, que hormônio alimenta a célula do câncer de mama, geralmente. Os estudos continuam, isso modificou, né? Assim, fez-se 50 anos, tem que repor os hormônios, não quer dizer? Só em último caso, se precisa. Ok. Só se precisa. E aí não fazer aquele hormônio combinado com estrogênio e progesterona, talvez fazer estrogênio e ficar cuidando. Mas não é uma coisa banal, certo. É uma coisa que tem que ser levada muito a sério. Uhum. Outra coisa é o cigarro. Nós temos que evitar o tabaco de qualquer jeito. Então, essas são coisas que nós podemos fazer. Uhum. Com uma alimentação antes ou depois do câncer, alimentação saudável, uma alimentação baixa gordura. Eu não falei tirar carne, ou tirar isso, ou tirar aquilo. É menos gordura e fritura. Sobrepeso e obesidade, o nosso corpo vai reclamar como um todo. Os ossos, os músculos vão reclamar, né? E então, é lógico que aí tem a diminuição de peso tem que existir também. Isso, e o ideal para aquela senhora que não sabe como detectar ou como logo achar, o ideal era que a pessoa fosse apresentar uma mamografia de rotina e ali visse que tem alguma coisa. Esse é o ideal. Então, o que, que nós podemos fazer? Essa é a detecção mais precoce? Mais precoce possível. Ok. Então, aquela mulher que diz assim, eu faço todos os anos e agora me aparece isso. Bom, é para isso que a gente faz. Uhum. Para achar pequenininho. Então, existem casos que a gente acha grande mesmo de um ano para outro. Bom, mas aqueles são os casos agressivos que são raros. O ideal é detectar pela mamografia. O autoexame ajuda, mas ele tem que fazer parte de um todo dos cuidados com os hábitos, que isso pode diminuir o risco da gente. Claro, porque o autoexame foi muito, muito divulgado, né? Quer dizer, o autoexame faz aqui, faz cruzado, faz, né? Mas só isso não adianta. Porque aí tem os tipos de mama, né, doutora? Vamos falar um pouquinho disso. Uma mama mais densa é mais difícil. Muito mais. Uma mama mais jovem é mais difícil. Uma mama pendular é mais difícil. Uma mama grande é mais difícil. Então, eu acho que o autoexame, ele foi, assim, a gente deve se conhecer, mas não esperar que tenha alguma coisa na mão para correr.
Nós temos que fazer de rotina anualmente, a partir dos 40 anos, a mamografia de rotina com exames médicos. Antes disso, procurar o ginecologista, o mesmo, aí vamos conversar do mastologista. Certo. Existem hoje especialistas que estudam 5, 6 anos, fazem uma formação depois da ginecologia ou da cirurgia, só em mama. Então, se que você... é o seu caso, né, doutora? Que é o meu caso, mas o meu foi quase 20 anos de tanto Sim, pioneira. Investir nisso. A gente nisso. sabe, pioneira. O que nós precisamos fazer é, tem alguma dúvida, não bateu, eu estou desconfiada, vai no especialista. É o que a gente faz com o coração ou claro, com outros órgãos. Se a gente está em dúvida, a gente vai no especialista. E não vai estar traindo o ginecologista. Claro, não vai. Claro. É mais uma ajuda que o ginecologista pode ter. Claro. Doutora, a senhora fala em idade, né? Quer dizer, mais cedo está aparecendo o câncer de mama. Eu, quando digo meninas, 20 e poucos anos, doutora. Certo. É isso? É. Isso tem acontecido. Claro que nós estamos mais atentos, né? Certo. Médicos e pacientes mais atentos. Mas a gente vê que existe, a partir de 20 anos, existe já câncer de mama. Então, aquele carocinho que aparece numa menina, às vezes ele precisa ser biopsiado para ter certeza que ele pode ficar. Hoje em dia, a gente não precisa tirar todo o caroço. Não precisa. Se ele é benigno, ele não vai se transformar em maligno. Ou seja, se ele é benigno, ele não é câncer. Se ele é benigno, ele não é câncer e nem vai virar. Ah, ok. Perfeito. Desde que tenha uma biópsia. As mulheres têm muito medo de biópsias, como se fosse espalhar alguma coisa. Não, gente. A biópsia é fundamental porque vai lá uma agulha com anestesia local, puxa um pouquinho de célula, se examina e se fica tranquila. Ou não? Claro. Aí tem que correr, porque se vier célula maligna, tem que correr. Mas as pessoas ainda acham que câncer pode ser benigno. Não. Não. Câncer é maligno. Ele tem graus de agressividade. Uns são mais agressivos, outros menos agressivos. Isso só vai se detectar com exames específicos. De lâminas. Exame no laboratório. Claro, claro. Agora me diga o seguinte, uma pergunta que eu tenho certeza que muitos de vocês estão se fazendo agora. Caroço e nódulo é a mesma coisa, doutora? Já me perguntaram na rua isso. É a mesma coisa, sim. E um caroço ou um nódulo, antes de ele ser detectado, antes de diagnóstico, ele pode ser até ser um cisto, que é uma bolha de água dentro da mama, que é tão comum. Ah, ok. Então, de cada 10 caroços que a gente palpa, um pode ser um câncer. 9 não é nada. Mas tem que ser visto. Tá. Porque se aquele um for, a gente acha cedo. Claro. E a questão da hereditariedade, eu quero lhe perguntar, porque a Malu colocou que a irmã teve. É um somatório de situações? As pessoas que têm outros diagnósticos de câncer, em geral, em familiares jovens, por exemplo, abaixo de 40 anos, certo, devem ficar muito mais atento para a questão hereditariedade. Ah, ok. Então, há uma percentagem ainda muito pequena de tumores de mama, de cânceres de mama, são hereditários. Todo ele, como nós falamos no início do programa, são genéticos. Genéticos, todos, claro, da nossa genética. Mas hereditários, menos de 10%. Mas aquela pessoa que carrega essa história familiar, de ter um familiar jovem, pode ser mãe, irmã, prima, com câncer de mama jovem, precisa estar mais atenta e talvez ela tenha que começar a fazer os exames muito antes dos 40. Os exames de rotina. Ah, ok, ok. Doutora, estamos no último minuto, eu vou lhe ofertar esse último minuto para falar para as mulheres. Outubro rosa, né? Estamos em outubro, houve uma programação muito grande, né? Vai continuar ainda em muitas localidades ainda, vão acontecer atividades, né? A importância desse tipo de trabalho que a senhora faz, que a senhora é uma maravilhosa de uma mulher perto da gente, né? Que cuida da gente. Esse ano a nossa grande batalha é chamar para as mulheres para a luta, as batalhadoras. Nós lançamos a campanha esse ano das batalhadoras, porque essas mulheres, como a Malu, elas batalham todo o dia.
pelo seu diagnóstico, pelo seu tratamento, para ter um tratamento correto. Para esclarecer as outras mulheres. Para ter informação. Exato. Então, assim, essas mulheres são a nossa esperança de que um dia todos acreditem na cura. Claro. E nós vamos acreditar na solidariedade. E nós vamos terminar o programa de mãos dadas. Porque assim é que a gente vence com mais facilidade todos os nossos conflitos, né, doutora? Amém. Obrigada pela sua mão. Viva bem, porque a gente merece, né?